um jogo que eu já tenho há bastante tempo, eu até participei do beta dele, né? Que é o Project Spark. E pelo que eu vi, ele já mudou bastante, tá? É, fazia tempo que eu não jogava esse joguinho aqui, que ele é muito bonitinho, bonito pra caramba. É, eu não sei como é que tá hoje, mas na minha época, logo que eu comprei o Xbox, ele estava gratuito, né? Na Xbox Live. Pois os campeões são os únicos capazes de ver os incríveis sparks. Você vê agora, ele já tá todo em português falado, apesar de que tem horas aí que ele ainda, eu acho que por ser um tutorial esse pedaço aqui, ele ainda tá falando algumas coisas em inglês. Tem conquista, né, que antes não tinha, e a primeira conquista, né, que eu ganhei aqui. E agora ele já tem toda uma história. Derrotar inimigos cria experiências que os campeões aproveitam para desenvolver suas habilidades e poderes até o ponto de fazer evoluir sua própria aparência. Já era. Ganhei uma. Eu acho que meu HUD tá até errado ali na tela, mas. Vamos jogar. Opa, vamos jogar aqui e ver o que dá. A origem da comoção logo foi descoberta. Cenário bonito, né? Ele sempre foi assim. Mas o começo do jogo não tava tão bonito assim quando ele foi lançado. Spark partiu rapidamente para a ação e criou um pilar de terra, erguendo-os em segurança. Uma sentinela jovem e poderosa do Exército Real recebeu nosso grupo de viajantes com cautela, pois Verdia era o único lar que ela conhecia e há muito tempo havia jurado protegê-la. Após um interrogatório cuidadoso, Kia acompanhou o grupo até o palco e avisou com severidade que não causassem problemas. Nosso campeão chegou ao vilarejo de Verdia bem a tempo do Festival Kodian, uma celebração anual da fabulosa Pedra. A multidão foi agraciada com um show de fogos de artifício estonteante, e o ancião do vilarejo fez um discurso extraordinário que inspirou jovens e idosos. No entanto, antes do fim da cerimônia, os heróis descobriram que não eram os únicos forasteiros no festival. Pressione o botão superior direito para fazer Spark interagir com objetos. Ai, que legal. Solta os foguetes aí, vai matar os bichos. Tem que defender a vila aqui. Vai ganhando nível, tá vendo? Sobe de nível. Opa, tem mais uns aqui. Deixa eu subir ali. Não sei quantos mais tem. Quando tiver pouco, não vou usar os foguetes, não. Quando a torre do sino tombou, Spark lançou-se à ação e usou seus poderes místicos para excluir chefe. Os fragmentos em queda antes que pudessem ferir. Vê que tá todo legendado, né? Ou com Spark distraído pelos fragmentos que caíram, a equipe foi rapidamente atacada por goblins que estavam determinados a capturar a Pedra Rúnica. Apenas o ancião do vilarejo encontrava-se entre os monstros e seu objetivo.
Mas ele não foi páreo para o líder terrível dos Gorgons, que derrubou o velho sábio e escapou com a pedra. Eu vou até limar. Pegar um lifezinho aqui. Nem nasce mais. Subiu de nível de novo. Ficou para trás para proteger o vilarejo enquanto nossos heróis perseguiam os goblins e a pedra rúnica sagrada. Já defendi o vilarejo aí. A missão até os limites do vilarejo e para dentro da floresta de Verde, onde buscariam um observatório para lhes ajudar a encontrar os vilões. You've done well, but you've only seen a tiny bit of sparks in the champion's powers, and the battle against the void has only just begun. É, tem hora que ele fala em português, tem hora que fala em inglês. Vou continuar a quest, né? Mais uma conquista aí. Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Eu acho que eu tenho que escolher um deles aqui. Conquer Plague. Ah, é o Conquer lá que saiu. Dá pra comprar. Eu preciso de 1000. Eu não sei se eu tenho tudo isso. Eu acho que não. Eu tenho nada disso, né? mil moedinhas ou 1000 de ouro. Eu não tenho nenhuma. Nenhum, então eu preciso ter moedinhas, então quer dizer que eu preciso jogar para ter as moedinhas para poder jogar essa fase aí. São desenvolvidos que eu acredito por jogadores, né? Tem como você criar e jogar também. Let's open your profile and review the available challenges now. This is your profile view. You can review information about yourself and your creations here. A parte de tour é tudo em inglês mesmo, não é. The challenge list contains a variety of challenges for playing and creating. Some challenges appear daily. Não consigo nem selecionar opção, nada aí, ó. Completing challenges terminar mesmo isso aí. That can be spent on more champions, episodes and wondrous things to create with. Let's head back to see what else we can do. Concluo 6 desafios diários hoje. Eu ganho 1000 e mais 600 de experiência. Eu não sei se é só entrar. Go ahead and exit the profile screen. Eu não consigo selecionar nada. Challenges are a great way to earn. Now it's time to make our first adventure. Difícil de achar alguma coisa aqui. Find crossroads to make a game as we play. É o tour, né? Tem que ir vendo o que é. Não consigo jogar. Oh, there it is. Criador novato. Spark 5. Agora, vamos lá, por mais esse aqui. Não, não. Precisa começar primeiro. Colinas bonitas?
Montanhas bem altas? Rios? Acho que eu seleciono. Tipo de colina, picos de montanha, terreno que eu quero, né? Milhas e estrelas. Da spa. Vai, eu quero montanhas então. Uma floresta? Posso pôr água, tirar toda a água. Quero bastante água. Eita porra, não consigo ver nada agora. Densidade da natureza, vamos pôr bastante, quer bastante coisa. O que acontece no seu mundo? Pronto. Um dia de verão tranquilo? A quietude da noite? Meu mundo vai ser. Aí você cria o mundo que você quer, né, cara? Muito louco. As cores do pôr do sol pintando o céu? Caramba, bem legal. Ah, muito Fedoras bonito, hein? Não conseguem reproduzir isso. Curti mais, hein? Você só que alguma que vez já nesse disse nossa, sentido. Que mundo maravilhoso. O que o seu campeão deve fazer agora? Encontrar é o meu. Item desejado. Meu mundo é maravilhoso aí, ó. Isso pode ser roubado? Vamos Tudo ver. Tudo pronto Faz pra nada começar aqui. Algo novo na sua cidade? Vai. Que solo sagrado você defenderá? Quer o poço Vamos do ver vilarejo? O que acontece. Uma árvore sagrada? Um lugar especial? Santo Santuário. Since you've already unlocked Scarlet, go ahead and select Karlsnor to unlock him. Vai. Now you have some tokens. Tokens are really special, as they're more difficult to earn, but you need a lot less to unlock stuff, and they're more flexible in how you can spend them. Hang on, I'll show you what. Uma missão épica aguarda o seu campeão. Tem que ser, né? Só que eu tinha 8 de ouro, gastei. Eu vou com esse Capitão Caverna aí. B esquiva, o assalta, o X que bate. Vamos lá. Falar com essa terdotisa. Seu herói é um herói.
Não posso deixar isso acontecer, né? Já? Rápido, né? Simples de começo. Pode fazer maravilhas, mas talvez não. Um mundo de imaginação aguarda o seu herói. Mas onde ele fica? Um vilarejo com su... Para onde o seu herói viaja? Tá muito quente lá. Ah, Spark. Crie um caminho para a jornada do seu herói. Agora que você terminou, já pode começar. Ele vai, você cria, ele vai desenvolvendo o jogo. Agora eu tenho que ir até lá. Pra enfrentar os goblins no meio do caminho. Moedinhas aí. E eu vou lutando com os caras aí até. E vou ganhando coisas. Deixa eu ver se eu consigo vir aqui. Acho que aquilo ali era, não era pra destruir, era pra... Tenha cautela, jovem. Não matei ninguém. Seu herói está à beira da morte. Ah, disfarçado, filha da mãe, rapaz. Eu já faleci. Ele avisa quando você tá pra morrer também. Vamos que vamos. Matar os que vêm pequeno, depois eu enfrento o que tá com escudo ali. O carinha tá com escudo aí, sei lá, invisível. Subiu de nível. Em guarda, quer dizer, quem está em guarda? Ninguém sai vivo, mas eu não sou deve ninguém, né? Deve superar em número a maioria dos oponentes. Seu herói está à beira da morte. Um guardião casca grossa? Vai! Um lutador flamejante? Um guardião...
Um grupo de esquilos? Um guardião tacão? Um guardião classe A? Um guerreiro que empunha chamas? Dizem que ele tem a cabeça quente. Sabe quando dizem que haverá uma prova? É esta aqui. Vou enfrentar esse aqui. Tenha cautela, jovem Spark. Seu herói está à beira da morte. Nossa, mas uma só ele me matou? Da Elvis. Tem boca não, que é meu, tudo de ouro aí. Não há tempo a perder. Entregue o elixir. A poção. Acho que é essa que eu vim atrás. Teletransportes. Você purificou o santuário e salvou o dia. Pronto, cheguei. Well done, but there's more to do. Let's exit this creation to continue our tour. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já salvei o santuário e o purifiquei. Aqui foi Project Spark, um jogo da Microsoft. Era gratuito, não sei mais se está gratuito o jogo, mas se tiver, ainda é recomendado aí. É fácil de jogar, bem intuitivo. E vou gravar mais vídeos aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aí. E se estiver gostando, eu vou fazendo mais vídeo. Então, tá bom? Muito obrigado. Fiquem com Deus. Tchau! We'll be right back.